arcanjos, continuando a sua jornada. Amados seres da luz, saudações a todos os mestres do raio azul. As portas estão abertas, não tenham medo. Vocês têm a força e o poder. Entrem, pois onde o coração pulsar é também onde estará o teu tesouro, sua semente cósmica. As dificuldades foram transpostas, uma a uma, não há mais obstáculos na longa estrada, apenas um percurso de vitórias e jornadas que foram cumpridas de acordo com o cronograma. Vocês são fortes e felizes quando se habituam a lutar pela luz e com ela admitem as mais audaciosas aventuras em direção ao exército dos guerreiros do Divino Criador, são trabalhadores da luz. As mudanças energéticas anunciadas estão em harmonia com os portais e vórtices de luz que já se encontram em plena atividade no planeta Terra. Abram seus corações. Os humanos portais, estes sim devem manter-se atentos, pois como sempre são os mais atingidos pelas forças desordenadas que insistem em se manter fora dos propósitos das hierarquias de luz. Como vocês sabem, o livre-arbítrio é o que nos separa dos que não adotaram a Lux como sua verdade absoluta, no entanto, tudo é uma questão de tempo, todos são seres de luz, apenas diferindo entre si quanto à percepção que cada um tem de si mesmo. O espelho distorcido que todos usam na Terra está a um passo de ser verdadeiramente revelado, eis que há véus e véus sob os olhos de quem vê. Preparem-se, pois a verdade sobre si está muito mais na superfície, bastando algumas reflexões e dedicação nas meditações para que possam efetivamente aproveitar as benesses de quem se descobre e percebe a grandiosidade que mora dentro de vocês, uma semente cósmica. Quem tem medo de se descobrir? Ora, veja só, vocês já enfrentaram desafios muito mais complexos. Vocês não lembram, não será agora diante do espelho mágico da vida que vão recuar, ou vão? A grandeza da sabedoria divina refletida no olhar de cada ser humano é, sem dúvida alguma, a pérola da qual todos vocês deveriam mostrar. Egos sobrepujados pelo sentimento e a profundidade do amor incondicional, esta é a essência da qual são constituídos, isto sim, deve aflorar, exalar o perfume da efusão de energia ao caminho da ascensão. Não há mais tristezas, dúvidas, incertezas, e nem perna sobre o muro, a hora é de decisão, você é um ser de luz. Acredite na sua própria luz ou ainda precisa de uma luz externa para enxergar a sua riqueza, o espírito que habita o seu corpo mestre que você é. Nós arcanjos da legião do arcanjo Miguel, estamos ao lado de todos aqueles que se decidam finalmente pela luz e com ela queiram permanecer, agora e para toda a eternidade. Coragem, meus amados irmãos, a caminhada está apenas começando ou recomeçando, como queiram entender. A ascensão é o primeiro passo apenas para a longa jornada que tem que percorrer. E todos de todos os planos estão neste processo, o universo está nos caminhos da evolução, é um motor contínuo que nunca para. Eu sou o arcanjo mensageiro das milícias celestes. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Namastê.